Na verdade, por exemplo, o chocolate branco, que é manteiga de cacau, leite em pó e açúcar, não tem sabor a chocolate. Por quê? Porque falta a fibra. Ma con che chocolate Digamos que realmente a gente não deveria chamar assim, mas no, hoje em dia todo mundo chama de chocolate branco, ok? Però realmente quem dá o sabor a chocolate é sempre a fibra. Veremos que no nosso mundo o chocolate ou leite não se usa, pelo menos para fazer sorvete. Se usa, sei lá, se quero fazer uma stracciatella particolare. Stracciatella è tipo un flocos, no? Dice, oh, quero fare un flocos di cioccolaccia o lecci con un pedazzo di caramello dentro. Beleza, faccio che preparo un caramello, botto dentro di un processatore, se come si chiama? Non un liquificatore, quelli che te aquela, o che tengo là in basso. Monti, botta aí dentro, quebro o caramello, vira pedacinho, pego o chocolate ou leite, derreto ele, misturo com esses pedacinhos, faço uma camada, congelador, ultracongelador, endurece, quebro em pedaço e quando sai o sorvete, boto esses pedaços de chocolate com caramelo. Isso pode ser feito com qualquer coisa, com casca de laranja, casca de limão, com gengibre, com... Não, a stracciatella é uma das coisas mais fáceis, ou flocos, chama como quiser, é uma das coisas mais fáceis de fazer. Derrete o chocolate, bota dentro o que quer botar, pedaço de biscoito, sei lá, um ser humano, não, bota o que você quiser dentro. Congelador, o chocolate endurecerá outra vez, quebra em pedacinho e quando sai o sorvete, pá, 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 bota esses pedacinhos aí, criatividade depois, não, podemos fazer, sei lá. E o flocos? Que? Sorvete de flocos. É praticamente, é o que? É un fior di latte con un pedazzo di cioccolato. Ora, la maggioria delle persone, in questo caso, comprano un surrogato di cioccolati, o seja, non cioccolati, è un balgi con gordura vegetale, un poco di fibra di cacao, zucchero, che quando il sorvete sale, ele è liquido, no? Possiamo fare anche con cioccolati normali. Quando il sorvete sale, ele è liquido, botta in cima del sorvete, dà una misturata rapido, sì. Aí o chocolate faz o quê? Quebra em pedaço, que são chamados de flocos.